Por todos nós, que foi adotada pelo Hospital Moinhos de Vento e que faz a manutenção dessa praça muito gostosa, que divide então a Praça Júlio de Castilhos e aqui já a Independência. Pois então, pessoal, hoje vou apresentar a vocês um apartamento, um por andar, num prédio clássico de Porto Alegre, com 3 dormitórios, 248 de área privativa, 2 vagas de garagem individuais, portaria 24 horas. O prédio oferece salão de festas e peças amplas. Como eu comentei com vocês, os apartamentos mais antigos nos dão a possibilidade de termos peças amplas, onde aí você vai poder adequar de acordo com a sua necessidade. Venham então comigo conhecer agora este apartamento aqui, em frente à Praça Júlio de Castilhos. Vamos conhecer? Então, pessoal, estamos aqui neste apartamento que eu comentei com vocês, de 248 de área privativa, e aqui nós temos este hall de entrada, onde nós vamos ser anunciados quando nós chegarmos. Aqui nós temos toda a segurança, porque o prédio possui portaria 24 horas, só é liberada a entrada com a permissão do proprietário. Como eu comentei com vocês, é um prédio clássico de Porto Alegre, então possui todos esses acabamentos em mármore, né? Tanto no hall que antecede a entrada para o apartamento, como no próprio hall do apartamento, já que nós temos este mármore. Este apartamento possui peças muito amplas, com muita claridade, que é todo virado, então, para a Praça Júlio de Castilhos. Aqui nós temos essa maravilha de parquet, que é uma característica do ano da construção do prédio, que hoje realmente é uma relíquia, porque nós nem encontramos mais este tipo de piso. Então, olhem que delícia, toda esta parte social do imóvel virado para a Praça Júlio de Castilhos. E mesmo vocês pensando que talvez possa ter algum barulho, realmente aqui nós não temos barulho, talvez em função de que é um andar que já tem uma certa altura e tudo mais, a gente não sente. Então, vocês podem ver que aqui nós temos esse social bem amplo, com essa parte aqui de um ambiente agradável, onde a gente pode fazer os nossos momentos de descanso e tudo mais. Aqui a proprietária fez um outro espaço também muito gostoso. E aqui a sala de jantar. E observem, janelas grandes, todas voltadas para a praça. Hoje nós estamos gravando num dia que não está muito ensolarado e nós temos o apartamento com muita qualidade. Venham então aqui comigo conhecer essa proposta aqui, que é bem tradicional, que seria essa ante-sala aqui antes do lavabo. Olhem que charme! Então, aqui a proprietária já fez uma atualização no lavabo, né? Um lavabo que é realmente, em termos de tamanho, se diferencia dos lavabos tradicionais e de apartamentos mais novos, porque as peças todas são muito gigantescas. Aqui nós temos, então, a proposta ou a ideia de um gabinete ou de um estar, que foi o que a proprietária fez. Com essa possibilidade, pessoal, de termos uma sacadinha aberta, que apesar de ela ter fechado com vidro blindex, ela ficou com toda essa possibilidade aqui de abertura, né? Que você pode colocar plantas, assim como a proprietária fez. E esse espaço que nós temos aqui, este recuo, é do próprio prédio, então a gente tem total privacidade. Isso é muito bom. Olhem que gostoso. Estamos aqui como se fosse um quadro de árvores. Vamos então agora
E assim, ó, não sou arquiteta, mas vocês viram que tem N possibilidades. Se você quiser um social maior, você pode até integrar essa ideia de gabinete ou de estar com a parte social e você ficar com um super social. Então, realmente, as possibilidades são infinitas. Vocês viram, então, que todo o social é rodeado por janelas. Porque aqui nós estamos falando de um apartamento por andar, tem toda essa claridade. Agora eu vou apresentar para vocês a parte de cozinha e tudo mais. Este apartamento tem aquela famosa copinha, que eu acho que isso a gente via na casa das nossas avós e tudo. E como é gostoso poder resgatar essa possibilidade. Venham ver aqui essa possibilidade que nós temos desta copinha que tem este apartamento. Aqui realmente ela fez uma copa, em que você no dia a dia não precisa usar a sala de jantar. Você pode usar esta copa. Daí você vai me dizer assim, Silvia, mas esse apartamento ainda tem coisas que tem que ser feitas. Sim, é um apartamento mais antigo e que você vai adequar de acordo com a sua necessidade. Se você quiser colocar esta copa e ampliar a sua cozinha e fazer uma mega cozinha, você também pode. Aqui você tem literalmente mil possibilidades. Vamos então conhecer aqui a cozinha, que existe essa possibilidade de você integrar com a copa, mas existe detalhes nessa construção que eu acho muito bonito. Olhem que linda essa porta aqui com este vidro tipo vitrô. Acho muito bonito. E aqui nós temos então a área de serviço, temos dependência de empregada completa, em que também existe pessoas que compraram neste prédio que fizeram uma integração total e absoluta. Existe até a possibilidade de você integrar tudo, copa, cozinha, área de serviço, dependência de empregada e fazer um mega espaço para quem gosta de cozinhar e receber amigos. Ele tem esses detalhes ricos e que muitas vezes os nossos arquitetos, o Raul e a Rosana, nos orientam a conservar e que eu acho realmente maravilhosa essa ideia. Vocês olhem que boa essas portas, olhem a grossura das portas, esses detalhes que tem, isso tudo são detalhes que valorizam o imóvel e que você pode, de repente, fazer uma reforma e conservar esses detalhes ricos desta época de construção deste imóvel. Vocês viram que aqui nós temos também este corredor que vai dividir os quartos, né? Certo? Aqui nós temos esta mega suíte, realmente uma mega suíte. Então aqui vocês têm este quarto de banho, olhem que gigantesco, né? Com luz direta e tudo mais. Já foi feito alguma adequação, quer dizer, ele não está completamente original da época, mas você pode reformar se você quiser. E aqui este mega quarto, onde tem todo este armário embutido, com duas, quatro, seis portas, mais maleiro, uma cama de casal, cômoda com espelho, enfim, cabe tudo aqui neste quarto de casal, nessa suíte super massa. E também de frente para a Praça Júlio de Castilhos, onde você tem esse quadro de árvores aqui, que é maravilhoso poder desfrutar dessa vegetação toda, como paisagem. Vamos então agora conhecer o outro dormitório. Aqui, pessoal, deixa eu só lembrar vocês que nós temos essa possibilidade de rouparia, que aqui a proprietária também fez, vocês podem ou conservar este tipo de armário, mandar laquear, enfim, mil possibilidades. Mas existe esse espaço aqui do corredor íntimo para os quartos que você pode usar como você quiser. Inclusive aqui também pode ser feito um airspace, enfim, mil coisas. Aqui temos o segundo banheiro que vai atender o outro dormitório, né? Que também tem luz direta, que já foi feito algumas adequações. E aqui, pessoal, temos então o segundo dormitório.
né? Deem uma olhada que também todo este dormitório possui esses armários embutidos que você pode tirar, que você pode fazer de acordo com o que o seu arquiteto sugeriu. Enfim, mil possibilidades. Aqui, de novo, falo para vocês, este corredor bem grande que divide os quartos, né? Então, pessoal, gostaram deste apartamento maravilhoso que eu mostrei para vocês aqui em frente à Praça Júlio de Castilhos? Realmente é um apartamento com muito potencial para você adequar de acordo com as suas necessidades. O importante é que ele tem 248 de área privativa, duas vagas individuais de garagem e também portaria 24 horas, que proporciona a vocês toda a segurança. Hoje nós ficamos por aqui, nos despedindo e dizendo a vocês que os próximos programas vão ser reprises, porque nós voltamos dia 2 de janeiro com novas possibilidades de casas para morar e imóveis para investir. E aqui, eu e a Sim Consultoria desejamos a vocês um Feliz Natal e uma boa entrada de 2017 com muita saúde e proteção para todos nós. E se você ainda não adquiriu o seu imóvel em 2016, ligue para 8141-2020 em 2017, que eu estarei à disposição para ajudá-los a encontrar o imóvel que vocês procuram. Então, uma boa entrada de ano e até 2017!